Bom, se você já viu a explicação de como o streak funciona nos vídeos anteriores, pode pular pro tempo que tá aparecendo aí na tela. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os cinco geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak, você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo para vocês e mentindo para mim mesmo, e eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo, muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então quem quiser colar lá pra trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. Nossa, Rotten Field é duríssimo, velho. Muito milho. Vantagem avançado. Oh! Mano, demorou perceber que eu tinha chegado. Eu Vault, Lich, spa. Ah, Lich. Ok, busquei. Um cara por aqui e um cara lá naquele gen, mano. Barbecue. Foi skill check. Ah. Eu ia pegar info do nowhere, mano. Queria salvar, senhor? O cara não clicou de volta, mano. Aí! Quer trocar? Perfeito, uma down do lado do gancho. Faz esse gancho, mano. Vai dar penres na trator de novo. Mano, esse cara do milho, eu acho que é o cara que salvou. Nossa, cadê? Entrado. Trocou? Mano, a galera não. A galera não tá a fim de trocar gancho, não, mano. Acredito que o Quentin tentou o Kobe, acho que ele só aceitou, os caras tá resetando pro ator. Essa parte da GG. Quentin soltou o Struggle, deixa eu ver se eu pego o info do último mano. Tem head check, velho. Vou fechar. Tava louco. Olha aqui dentro. Esse é o pixel, maninho. Cara, eu adoro quando o Survivor coloca headcheck pra mim, mano. E geralmente eu sei o pixel de. Não, geralmente não, eu sei o pixel de dar head certinho em todas as checks, mano. É sucesso. Nossa, Disturbed Ward, velho. Um dos três maiores mapas do jogo, velho. Easy, easy. Perfeito, mano. Eu tô sem letal. Duríssimo. O cara pode ter spawnado nas duas dead zone. Pode ter spawnado aqui no fundo. Nossa, Feng é. Ah, eu podia ter buscado esse hit. Mas eu tinha que ter tido o reflexo de saber que eu ia acertar ele. Tá, tem info da Sheva agora. Nossa, se fosse o meu eu do vídeo passado, eu tinha tomado esse body block, mano. Tenho certeza. Do jeito que tava sortudo. Eu vou botar o Eruption aqui. Voltar gancho. O Ash já vai voltar pro Gen. Skill checks. Essas arenas se estocando em tudo. Meu mano, eu escutei o Gen, velho.
Olha o Dani Slovaltzinho. Ah, era. Nossa, todo mundo aqui, eu acho, velho. Doideira. Ah, trolei, mano. Só deu W, ok. Eu tenho res no gen do Yoshi, acredito eu. Eita! Darina aqui, mano. Vai salvar? Hoje não. Outro pen res no Yoshi. Tô na Feng, não tem porque eu arriscar o DS da mina. Nossa, ela só contornou o velhão, mano. Nossa, ainda usou um BLzão, mano. É só andar, mano, que essa main build aqui é osso. Cadê um W potential? Pegar o hit now, mano. Ah, só pegar a Feng, vai. Ah, tá bem safe. Demorou sair esse primeiro gen. Eu acredito que esse gen aqui é o segundo gen mais avançado. E aí a gente vai fazer o save. Ah, vou tirar a Feng. Aqui é Second Wind? Nice, cancelei o Second Wind dela, pelo menos. Achei que ela ia contornar. W. Ah, tem um cara no fundo 2 e Yoshi tá se curando no. No 1. Na real, fundo 4 e Yoshi tava se curando no 7 e o mano tava aqui no 3. Nossa, ela voltou. Okay. Tá, o meu pen res é do Yoshi, né? Cara, eu vou givar ela, mano. Não tá a fim de comitar nessa main build. Quê? Peguei info do Yoshi. Tá aí o chão aqui. Meu Deus, Arina. Fazendo, meu mano? Ela vai só trocar? Acho que sim. Nossa, o cara soltou na hora que o mano ia trocar, coitado. Nossa, eu não escutei ela, mano. É lixo isso, né? Isso não era. Não, ele já meteu o pé. Cara, cadê? Ficou no meio do mapa? Ok. Tete aqui dentro. Ele não escutou. Ele foi pra check, né? Pra não perder o tracking dele. Não, o Scratch veio pra cá. Agachadinho. Eu vi um pontinho amarelo no. Na parede. Ok, com essa vai ser a. Vamos para 23. Nossa, acho que é o primeiro Garden, né? Do Streak. Achei que fosse RPD pela demora de carregar. Nossa, nasci no meio do mapa, mano. Beleza. Ah, acertei o gen. Mas eu acho que. É, tem duas pessoas aqui. Acho que tem gente na check também. Ah, peguei info no barbecue. Tem uma pessoa naquele gen do fundo. Eu vou na pessoa do gen do fundo, na real, mano. Vai aquele gen mais avançado. Aqui a gente tem chave, mano. Pele monstro. Salvaram. Tô de túneis.
Pra OBT, mano. Bem safe. Eu peguei e fui ela correndo pra mim. Acho que o cara botou um totem pra se curar, mano. Não atualizou o jogo, será? Será que eu pego o cara aqui em cima? Resetando o gancho. Não reseta a tempo, acredito eu. Só se tiver o remake. É, não tinha remake. Me dão tem lanterna, cara. Cara, eu trouxe pra esse gancho aqui do meio porque só tem aquele gancho ali, mano. Que bizarro, velho. Se eu tirasse aquele gancho da Shaq e alguém morresse ali, eu não teria gancho, mano. Gen bem avançadinho. É, tá ali, tá machucado. Eu achei que ela ia tentar stealthar aqui de alguma forma, mas ela tava só guardando sprint. Peguei info do barbecue do cara correndo pra cheque. Deixa eu ver se eu consigo ver ele aqui. Ah, ele tá com a cheque mesmo. Saudável. Não sei onde tá a Kate machucada, mano. Is there not? Ah, a Kate machucada tava aqui. Vê se eu tacho o save dela. Tá cheio. E Katia. Cara, olha que bizarro isso, mano. Tipo, só tem esse gancho aqui. Então se alguém morre ali no fundo, se alguém sabota esse gancho, o killer não engancha. Não tem gancho ali na main. Esse é literalmente o único gancho que tem aqui, velho. Não tem gancho, não tem gancho. Botou esse gancho, acabou o gancho. Não dá pra enganchar. Ih, ué, ficou roxo. Que isso, mano. Top 10 texturas. Sufo, mano. Beautiful. Ah, acredito que não tenha God's Call, mano. Nasci meio que pro meio. Queijo acheada. Será que eu tava sozinho aqui? Nossa, eu amo essa skin dada, mano. Acho tão bonito. Ah, eu vi ela voltando e... Nossa, meu mano! Caraca, ele só deu W, velho. Quase que eu erro. Achei que ele ia voltar no meu blink. Nossa, deu penres naquele gen. Regredindo ainda, ninguém pegou de volta. Nossa, aquele era o gen mais avançado. Só guivar o gancho, mano. O layout desse lado tá bem forte. Salvaram. Também o quê? Um BL. Nossa, ela pegou bastante distância, né, mano? Ah, tá pimbas. Cadê ela? Mais um pouquinho buscavam. Pra jogar na caixa d'água. Será que ela volta? Voltou. Dá pra mim bicho de novo. Ou não, ficou na caixa d'água. Cadê a Kate, mano? Do All Gods? Kate? Perdi muito tempo nessa Kate, mano. Ada, tem reza ali. Nossa, é Ada? Pô, se for a Ada, perfeito, mano. Ando pra cá. Deixa eu ver se eu acho ela com nowhere.
Perfeito achado agora, mano. Eu queria. Bugou, velho, não acredito. Nossa, mano, o que esse cara tá fazendo? Essa parte já tá muito ruim pra mim. Só que eu não posso campar, mano. Gente. Ah, não busquei. Já gastei o pen res dela, né? Ah, só tinha um blink. Nice, deu eruption ali. Escutei alguém do meu lado aqui, eu acho. Tá. Você vai trocar? Vou tunelar. Oh, eu tenho um pen res agora da Rebeca. Acredito que deu pen res no gen do fundo e a Ada morre. Vou tirar a Ada rápida agora, GG, mano. Nossa, esse meio de novo, mano. Nice. Ai, que droga, velho. Eu escutei ela. Nossa, eu consegui comer esse elite, velho. Ela ficou rodando em circo. Tá, ele tá no gen do meio, né? Vou ver ela guivando. Ele ficou bem avançadinho, inclusive. Mas, cara, essa partida foi difícil, mano. Quase tomei todos os genzinhos.